Fala galera, e aí, beleza? Está Esquadrão na área, seu canal de notícias de torcedor para torcedor, passando aqui para mais um plantão, mais um informe rapidinho do nosso tricolor. E a notícia é: tem jogador do Bahia, né? Jogador do Bahia que foi eleito um dos melhores da rodada número 7, essa rodada que o Bahia jogou nesse sábado e empatou em 1-1 contra a equipe do Goiás. E o jogador nosso é, segundo aqui, ó, o Twitter do SofaScore, né? Que está aí na sua tela e nós vamos reduzir um pouquinho mais para você poder enxergar. O nosso jogador do Bahia é esse aqui, ó, Everaldo. Então, Everaldo foi escolhido aí pelo SofaScore como um dos melhores jogadores do Brasileirão. Rodada 7, o time que tem Walter no gol, que tem no ataque Luisito Soares, que fez um golaço no Grenal, e Everaldo também, né, com nota 8,1. Everaldo também fez um golaço, ele dá aquela puxada lá e faz um golaço, né? É, esse time também tem o Pochettino aqui do Fortaleza, Marçal do Botafogo. O Galarza do Vasco, jogador do Palmeiras, São Paulo, Léo Pereira do Flamengo, mais um do Palmeiras, um do Santos, né? E o goleiro. O mais importante para a gente é o quê? Everaldo. Everaldo, né? Que nós vínhamos há muito, né? Criticando, então, um jogador que a gente criticava bastante, vem evoluindo aí a cada dia mais, encontrando seu espaço, ajudando os companheiros, né? E isso é que é o importante para a gente. Então, muito obrigado aí, Everaldo. Continue assim. E só para a gente finalizar um pouquinho, tem aqui as notas do nosso Everaldo. O líder em participação em gols, né? Everaldo tá aqui, ó. O rapaz aqui, ó. Everaldinho, 29 jogos. 11 gols, né? A média não é uma média das melhores, mas é uma média bem bacaninha, né? Para quem não começou muito bem. 29 jogos, 11 gols, 4 assistências e 15 participações em gols. Então, é o nosso líder em participações em gols na temporada 2023. Lembrando, né? Esse cara aqui, Everaldo e mais Biel, tem uma participação de quase 40% dos gols do nosso tricolor. Beleza? Então, ó, Everaldo é o nosso jogador do Bahia, presente, o nosso jogador do Bahia na rodada 7, com nota 8,1, de acordo com o SofaScore. Continue assim, garoto. Valeu, o Estádio Esquadrão se despede. Um abraço e já fui! Estádio Esquadrão, o seu canal do YouTube com as notícias do futebol do Esporte Clube Bahia. Diariamente postando notícias e informações do nosso esquadrão de aço. Inscreva-se no nosso canal e fique sabendo de tudo do nosso tricolor.